Alô? Eu não acredito que é você. Se você sempre sente que precisa medir as palavras, ou está frequentemente assustada e com medo, já é um sinal de que algo não está indo bem. As aparências enganam, mas as atitudes sempre revelam a toxicidade das pessoas. Nunca ignore os sinais.